Vem comigo, está começando Sociedade em Ação. Bom dia, telespectador da Vale TV. Hoje, quarta-feira, dia 5 de agosto, mais um Sociedade em Ação para você. Muitas discussões, informações, debates aqui na Vale TV, no Sociedade em Ação. Hoje tenho o prazer de receber o coordenador do PROCON de Novo Hamburgo, o senhor Ítalo Bronzatti. Boa tarde, bom dia e obrigado por estar aqui na Vale TV. Bom dia, muito obrigado pelo convite. PROCON de Novo Hamburgo com muitas atividades, muitas ações. Eu mesmo já fui ao PROCON, fui muito bem atendido e um problema de 3 meses passados foi solucionado em 1 hora. PROCON fica onde e como é o trabalho do PROCON para a população? Bom, aqui em Novo Hamburgo a gente tem duas opções para quem quer fazer uma reclamação. A gente tem o posto do PROCON que fica no centro, na Rua da Vica Nabarro, número 20, segundo andar. E temos também o PROCON na Fevale. Os dois funcionam em horários diferenciados. No centro, o PROCON funciona das 9 da manhã até as 3 da tarde, com distribuições de senhas até as 2h30. E na Fevale é do meio-dia 5. Então, na Fevale, ainda como a gente está em caráter experimental, a gente ainda está passando, não tem um número limite de fichas, porque depende muito do número de atendentes. Mas como a procura está baixa, então é uma opção também para a comunidade. Olha, Fevale fazendo através seu núcleo de práticas jurídicas, uma parceria com o PROCON. Exato. E o número de atendimento está sendo baixo, ou, Ítalo? Uma média de 3 pessoas por dia lá na Fevale. É pouco. Não é possível que não tenha tantas reclamações. Não que a gente queira que tenha tantas reclamações, mas a gente sabe que cotidianamente o PROCON é muito utilizado. Em compensação do centro, qual a movimentação? Agora, nesses últimos meses, deu uma caída no número de reclamações. Talvez o povo um pouco temeroso por causa da crise, deixou de comprar um pouco, mas a média, assim, é 70 pessoas por dia. 70? Isso. Ultimamente, a gente não tem dado mais fichas, porque o que acontecia antigamente? Terminavam as 70 fichas, a gente dava mais algumas fichas. Mas agora, também por causa do PROCON na Fevale, a gente acaba não precisando mais dar essas fichas. Mas depende muito, assim, tem épocas do ano... Começa agora que a gente está chegando próximo, essas datas festivas que aumentam o número de reclamações. Domingo é o dia dos pais, então as pessoas vão comprar bastante ou algum presente para o seu ente querido, seu pai querido. Aí começa também as reclamações, o pós, as datas festivas, as principais datas festivas. Dia das Mães, Natal, Páscoa, Dia das Crianças, Dia dos Pais... Basicamente, essas datas, assim, o pós essas datas, a gente aumenta o número de reclamações. E tem alguns cuidados que a gente deve tomar no momento da compra. Por exemplo, as pessoas não sabem, a maioria das pessoas não sabe, que não existe direito à troca. Então, quando a gente vai comprar o presente, por exemplo, vai comprar o presente para o pai, para o vô agora, para o final de semana, principalmente vestuário, vai comprar uma camiseta, um blusão, uma calça... e não tem certeza qual é o tamanho que o pai, que o vô usa, é bom deixar acertado já com o vendedor essa possibilidade de troca, porque a lei não confere esse direito. Então, muitos estabelecimentos, eles dão, além da nota fiscal, eles dão um documento à parte, que é um vale-troca, por um determinado período. Porque pode acontecer muitas vezes tu acertar com o vendedor a troca de um determinado produto, e chegar na hora de tentar efetuar essa troca, ele dizer que não faz a troca. Então, assim, é sempre o que eu digo para os consumidores lá no PROCON. A gente tem que se preparar para se der problema. Se não der, melhor. Mas a gente tem que estar instruído, porque muitas vezes a gente sabe, não é o comum, não é a maioria, mas acontece. Na hora da venda, é aquela maravilha, se promete muita coisa, e o pós-venda é o maior problema ali no PROCON. Isso a gente tem... tanto nas reclamações de
de produtos quanto de serviços de telecomunicações, por exemplo. Então é importante você, telespectador, que faça a sua compra, consiga um documento da loja dizendo que poderá trocar no prazo de X dias. Porque de boca a palavra se vai ao vento, né? Exato. É bem importante, as pessoas às vezes elas acham que a gente fala isso por falar, mas nós que a gente que está lá no Procon, no dia a dia, a gente verifica pelo menos uma, duas pessoas por dia que passam por essa situação de comprar um produto e achar que tem direito à troca. E às vezes, até quando apresenta defeito, não existe direito à troca. A lei não confere esse direito. Então, se eu comprar de presente para o meu pai final de semana um celular, por exemplo, e na segunda-feira ele ligar o aparelho e verificar que está com problema, não existe direito à troca. Ele vai ter que mandar para assistência técnica e tem até o prazo de até 30 dias para resolver o problema. Então, assim, cabe muito ao consumidor, principalmente hoje, que o mercado está um pouco mais calmo. Algumas lojas trocam em 7 dias, algumas lojas trocam em 3, algumas lojas trocam em 5, algumas trocam em 30. Isso é política de relacionamento, então cabe ao consumidor buscar esses estabelecimentos que fazem esse tipo de situação, porque conferem mais direito aos consumidores, mais até do que a lei prevê. Só que não basta ficar na palavra, é muito importante ter um documento, um papelzinho que confere esse direito, porque a gente sabe que na hora da venda a promessa é uma coisa e o cumprimento dessa oferta depois é um pouquinho complicado. É muito complicado. Participe do Sociedade em Ação de hoje. Vamos enviar uma pergunta para o coordenador do PROCON de Novo Hamburgo, Ítalo Bronzatti. Temos o nosso WhatsApp, 8283-8601, já estou vendo na tela, aqui embaixo, 8283-8601. Também temos o telefone 3065-4429. 3065-4429, está na tela o telefone aqui da nossa produção. Pois bem, quais as principais reclamações no PROCON aqui de Novo Hamburgo? Telecomunicações, telefonia, fixa e móvel, internet e TV por assinatura. São as principais. Eu já tive um problema com TV por assinatura e fui até o PROCON e resolvi em uma hora um fato que estava se arrastando por 3 meses. As telecomunicações ela ocupam praticamente 60% das demandas do PROCON. Então, e principalmente, é o que eu vinha dizendo antes, é a questão do pós-venda. Então, o pessoal tem que tomar cuidado. Às vezes está em casa, já tem um plano muito bom de telefone, recebe uma oferta melhor ainda na empresa. E naquele momento, eles são muito preparados para nos vender. Então, eles pegam naquele momento que a gente está ali de bobeira. Seduzem. É aquela situação. Por isso até que o Código de Defesa do Consumidor, ele ampara o consumidor nesse tipo de contratação, nas contratações por telefone, por internet ou naquela situação que o vendedor vai na tua casa vender, tu pode cancelar aquela compra, aquele serviço em até 7 dias. Diferente daquelas compras em que a gente vai na loja, que a gente não tem esse direito porque a gente teve acesso ao produto. Então, nesse tipo de contratação, eles nos seduzem de uma forma que tu não consegue perceber as desvantagens do negócio. E aí, tu muitas vezes passou aquele determinado período, tu verifica que a conta ela vai ser, não é vantajoso para ti, ou muitas vezes pior, a pessoa não sabe que vai vir um valor muito superior àquilo que foi acordado. E aí, na hora da contratação, o vendedor não passa número de protocolo, não passa nenhuma informação. O consumidor, ele acredita que ele fez um contrato interessante, passa 1, 2 meses, a conta vem. E aí, quando a conta vem, ele entra em contato com a operadora de telefonia e diz, não foi isso que eu te ofereci. O consumidor não tem o protocolo, se diz que a ligação é gravada, mas se tu não tem o número de protocolo, como é que tu vai pedir aquela gravação? Então, o consumidor, ele tem que estar, é o que a gente diz lá no PROCON. Sem o número de protocolo, não consegue-se, então, É mais difícil. É muito mais difícil. Porque é muito mais difícil. Ligações, né? Porque são muitas ligações e assim, o consumidor tem algumas situações que o PROCON consegue resolver, mas agora tem outras que só levando para o judiciário. Aí a gente vai entrar um pouco mais na questão processual do Código de Defesa do Consumidor, que é a inversão do ônus da prova. O que isso significa? Na esfera judicial, tudo que o consumidor alegar, a empresa tem que comprovar em contrário. Isso na esfera judicial. Agora, no PROCON não é bem assim que funciona. Então, o consumidor tem que estar munido de provas, tem que estar preparado. A gente fala muitas vezes,
Se prepara como se fosse enfrentar uma batalha. Se tu não enfrentar aquela batalha, melhor, mas tu tem que estar armado para, se der algum problema na tua contratação, tu tem o protocolo de reclamação. Muitas vezes, por exemplo, tu contratou um serviço de telefonia e existe a fidelidade. A gente sabe que a fidelidade hoje, se o consumidor recebe um desconto ou se recebe um aparelho, alguma vantagem, algum benefício, ele pode ficar vinculado ainda com as empresas. E muitas vezes esse contrato de um ano de fidelidade, ele termina e o consumidor ele entra em contato para reclamar, para cancelar o serviço, e a empresa informa, não, mas ainda não fechou a tua fidelidade. Então, se tu não tiver o protocolo para comprovar o aumento da contratação, fica mais complicado para a gente tentar ajudar o consumidor lá no Procon depois. Então, a gente sempre instrui o pessoal, se munir do máximo de provas possíveis, se conseguir trocar e-mail com as empresas, dependendo da situação, tem que estar muito bem preparado. Tudo isso para se preparar para não ter um revés na justiça ou realmente é complicado. E esta questão da fidelização é uma ação que muitas operadoras fazem, você prova disso, e as pessoas entram, fazem um contrato com essas operadoras e depois, no meio dessa fidelização, querem sair. São obrigadas, têm o direito ou não? Bom, se não... Geralmente é um ano, né? Normalmente é um ano, até mais que isso não pode ter uma fidelização mais de um ano. E se foi conferido um desconto para o consumidor naquela contratação, ou se foi concedido um aparelho, algum benefício, ele pode ser fidelizado. Agora, se simplesmente tu estava na tua residência, tu recebeu uma oferta que ela não tinha nada de mais além do comum que as pessoas costumam receber, tu não pode ficar fidelizado. Mas esse não é o maior problema. O maior problema é o seguinte, o consumidor ele possui um plano, já passou um ano que ele tem o contrato de prestação de serviço de telefonia fixa, por exemplo. Nesse meio tempo, a empresa altera o contrato do consumidor sem a solicitação do mesmo. Quando ele quer fazer o cancelamento, ele diz, não, eu contratei há um ano o serviço. Não, mas há mais ou menos 3 meses tu alterou o contrato. E o consumidor, sem saber, alterou o contrato. Então, o pessoal tem que tomar cuidado. Por isso que é importante anotar o protocolo, porque nesse tipo de situação, o consumidor ele contratou o serviço e a empresa não quer fazer o cancelamento porque diz que teve uma alteração. O consumidor tem o protocolo da contratação e a gente vai pedir para a empresa nos apresentar o protocolo, a cópia da gravação e que o consumidor quis essa alteração de contrato. Posso estar passando um cenário bem complicado aqui, bem feio para as pessoas, mas é que a gente tem que preparar para o pior, porque tu não tem ideia do que aparece no Procon no dia a dia. É um cenário feio, mas um cenário muito comum, né? Comum, bastante comum. Muito comum, muito comum. O Sociedade em Ação de hoje, desta quarta-feira, está com Ítalo Bronzatti, coordenador do Procon de Novo Hamburgo. Vamos ao intervalo com nossos apoiadores, daqui a pouco voltamos com muito mais aqui no Sociedade em Ação.